Porra, vamos começar essa gravação ou vai ficar esse lenga-lenga aí, ó? Deu ruim com reclameu? Reclameu, as coisas estão melhorando. Vai é, piorar, porque é, é assim que eu gosto. Quanto pior, melhor. Você já viu alguém ser eleito batendo palma pra governo? Tem que falar que tá ruim, pô. Tudo é tudo abandonado. Como é que é? Ele, ele é o melhor governador do Brasil? Quem fez essa pesquisa? Me fala aí quem fez essa pesquisa? Ah? Me fala que o jogo pela janela tá tudo abandonado. Tá abandonado? Tá tudo abandonado? Sai pra lá, sombração.